Você é doida para aprender a fazer modelagem de corset? Então fica nesse vídeo que eu vou te mostrar hoje como fazer essa modelagem. Bom, gente, se você não sabe fazer a base da blusa com pence fundamental, vou deixar nos cards para você a aula, né, da blusa com pence fundamental para você fazer antes da gente começar essa aula para transformar essa base na modelagem do corset. Então, se você ainda não assistiu, já assiste e volta para cá depois para pegar esse vídeo, tá? Então, se você já tem essa base, separa ela, que a gente vai transformar ela, então, nessa base para corset. Você pode usar essa base para fazer vestido de festa, estrutura de vestido de festa, ou fazer o próprio corset, fazer cropped, enfim, uma base super eclética, dá para você fazer vários tipos de roupa, vestido, etc, tá? Então, eu espero muito que vocês gostem e bora pro vídeo. Bom, gente, começando a nossa modelagem, separa aí fita métrica, tesoura de papel, régua, régua curva, né? Régua francesa, régua de cava, tesourinha, canetinha, que a gente vai começar, tá? Você vai deixar aqui de lado a das costas e vou focar só aqui na frente. Bom, gente, essa aqui é a base da blusa com pence fundamental vindo do ombro e pence aqui da cintura. Se você não sabe fazer essa base, tem vídeo no canal. O que a gente vai fazer? A primeira coisa que a gente vai fazer é medir o raio do seio. Não é a distância entre seio, é o raio do seio. A distância do seio você mede de um bico ao outro, né? Do centro de um seio ao outro. Aqui, nesse caso, eu peguei a minha medida que deu 9 centímetros, tá? Então, eu coloquei metadezinha aqui, 9. O raio do seio você vai medir do centro do seio para baixo dele. No meu caso, eu tenho 7 centímetros de raio e vai marcar essa medida aqui, tá? Então, a gente vai marcar, eu fiz a lápis aqui, só pra me guiar, né? E vai marcar, então, porque a gente vai precisar desse raio pra gente poder fazer a modelagem do nosso bojo, tá? Fazer um decote aqui bem bonito. Então, tô vendo bem aqui no bico e marcando. Gente, feito isso, marcou toda a volta, toda a circunferência, vai surgir aqui, ó, o círculo, né, como se fosse o formato do seio, tá? Então, tendo isso aqui já em mente, o que, que a gente vai fazer? A gente vai ter que tirar, fazer várias pencezinhas ao longo desse círculo, né? Pra poder dar o formato em 3D do seio, tá? Então, dependendo do seio, a gente aprofunda mais ou menos as pences. Nesse caso aqui, ó, eu vou tirar meio centímetro de um lado e meio centímetro do outro, ó. Tá vendo? Nessa pence aqui da cintura. Então, eu vou até usar essa régua curva aqui. Por que, Nath, que você vai usar a régua curva? Porque aqui, ó, depois a gente teria que passar limpo mesmo, né? Essas curvas a gente tem que deixar elas arredondadas, tá? Então, eu vou usar já a própria régua do seio, da cava, pra deixar ela já com esse formato mais arredondadinho. Então, venho aqui no bico. E, ó. Tá vendo? Já dá um formatinho um pouco mais real. As pences, se elas ficam muito retas, elas não ficam tão perfeitinhas assim, tá? Aqui, ó, eu vou arredondar pro lado de dentro. É um arredondado bem suave, tá, gente? Não é um arredondado pra criar um balão, não. Vou até emendar aqui pra ficar uma pontinha. Ela tem que ser uma curva que eu digo orgânica, tá? Então, ela tem que fazer um desenho suave. Então, eu tirei meio aqui e meio aqui, né? O que, que eu vou fazer aqui no seio, gente? Aqui, ó, na pence fundamental, essa aqui é a minha pence fundamental. Eu vou tirar um centímetro pra cada lado, tá? Ó, então eu vou virar ao contrário aqui.
Ó, já tá dando um formatinho, né? Vou encontrar a metade aqui do meu decote, eu vim com a régua reta aqui mesmo. Ligo aqui no bico até metade do decote, vou marcar e tirar um centímetro aqui pra minha esquerda. Essa aqui, a pensa, essa aqui pode ser reta, tá? Porque ela não... ela vai acabar sumindo aqui. E aqui no, na régua, aqui na linha da cava, a mesma coisa. Essa pence aqui é super importante, tá, gente? Porque, vou marcar aqui, ó, meio pra cada lado. Deixa eu só deixar ela bem alinhadinha. Essa pence aqui é uma pence que a gente vai falar dela mais pra frente, que ela é aquela pence que se a gente não tirar, dá muito problema de sobra. Fica aquele, aquela sobra boba na cava, sabe? Então, a gente vai retirar essa aqui também. Bom, bastante pence aqui, né? Parece que não vai sobrar quase nada, mas vai sobrar sim. Então, bora lá. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai encontrar a metade. A gente vai colocar a régua aqui, ó, bem retinha, no bico do seio, esquadra aqui no canto do papel. A gente vai fazer uma reta aqui, ó. E daqui pra baixo, você vai tirar um centímetro pra cada lado. Já vem com a régua curva também. Encontra, que é aquele recorte do centro do seio, tá? Ó, tô vindo já com a minha régua curva. Então, isso aqui vai sair. Ó, vai sair. Vai sair, né? Vai sair. Onde eu tô riscando é que vai sair, tá? Tudo isso vai sair. Aqui também, né? Isso aqui tudo, na verdade. Bom, o que, que a gente vai encontrar aqui agora? Essa cava aqui é uma cava em que ela já tá deslocada para baixo, tá? Porque eu faço uma pence fundamental aqui do ombro, então ela já tá deslocada. Essa aqui é a minha linha do seio, é onde eu tenho um decote que ele fica bonito. Então, o que, que a gente vai fazer? Eu vou marcar aqui, ó, na linha do meu seio, pode ser de 1 a 1,5, que é aquele decotinho bem no entreseio. Sabe? Vou marcar aqui 1 centímetro no meu caso. E vou unir... aqui você pode até fazer de lapiseira. E vou unir, ó, com o... a parte de baixo aqui do meu bojo. Tá? Deixa eu unir pra mostrar pra vocês. Então, no caso aqui, ó, ele ficou assim, tá vendo? Então, a gente começa até o desenho aqui do nosso seio, certo? Aqui na lateral aqui do seio, gente, ele tem que morrer aqui retinho, tá? Mas antes de fazer isso, vamos fazer o decote aqui na parte de cima. Na parte de cima aqui do meu decote, eu costumo descer 1 centímetro aqui na linha da minha pence fundamental. Então, fiz uma marcaçãozinha aqui pra vocês verem. E aqui é muito a gosto, tá? Mas eu não gosto muito de decote muito arredondado, tá? Aquele muito coração. Eu gosto dele vindo retinho e arredondando aqui em cima. Então, ó, desenhei o bojo aqui na parte de cima. E agora, eu preciso vir com esse meu seio, ó, morrendo aqui na minha lateral, né? Ó, deixa eu só fazer uma retinha aqui. Bom. Encontra uma posição legal aí na sua régua, gente. Bom, consegui aqui. Vou virar minha cava, minha régua de cava aqui, ó. Eu tenho que pegar um ângulo que eu consiga deixar a minha régua retinha, ó. Mais retinha, tá? E encontrar aqui embaixo um seio. Achei uma posição aqui. Que você pode até vir pra cá, ó. Então, o que que acontece aqui? A gente vai fechar essas pences. Isso aqui vai sair, né? Acho que eu vou até pintar de vermelho pra mostrar pra vocês o que que vai sair, ó. Isso aqui tudo sai, ó. Tá? Tudo isso aqui sai. Essas pences aqui tudo dobra. Aqui também sai, aqui também sai.
E aqui no centro, ó, no centro do meu decote, ele vem retinho, tá? Certo, gente? Se tiver dúvida, deixa aí pra mim. Vou pegar minha régua, já vou até marcar o fio aqui dessa parte lateral. Vou até deixar marcadinho o fio. Quiser numerar as peças também. Aqui é na dobra, mas vou marcar o fio de qualquer maneira, tá? Então, aqui eu tenho a peça 1, 2, centro, frente, as partes de baixo. Pode colocar aqui, sei lá, vamos lá. 1, 2, 3 e 4, né? Pra gente não perder. E agora a gente vai recortar pra poder unir essa parte de baixo com essa e essa com essa. Ah, antes da gente fazer isso, esqueci de uma coisa. Aqui na lateral da blusa, a gente vai tirar 1 centímetro para deixar ela mais em pezinha, tá? A gente tira essa ponta aqui, porque é uma roupa, gente, que é muito ajustada, tá? Então, isso aqui a gente retira também. Então, gente, aqui nessa parte de baixo, ó, o 3 e o 4 eu vou juntar. Se quiser deixar separado pra fazer aquele recorte embaixo do seio, pode deixar também, tá? Então, vou juntar, ó, e aqui eu tiro essa pontinha aqui, ó. Deixo ele bem arredondadinho, sem nenhuma ponta. Fiz aqui. Essas pences aqui, ó, isso aqui eu vou tirar, né, aquela pence do centro. E as pences aqui, ó. A gente fecha. Bom, gente, a gente já marcou, a gente já tirou essa parte aqui. Agora, o que que acontece? Lembra que a gente tirou 1 centímetro aqui e 1 centímetro aqui no centro? E então, a gente precisa fazer o quê? Descontar aqui no centro, ó, nessa parte superior aqui. Eu até marquei aqui pra vocês verem, tá? Quanto que a gente vai ter que subir. Tá? Em torno de 1 centímetro para cada lado, que foi o que a gente tirou aqui no centro desse recorte para poder fazer esse arredondamento. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou fechar minhas pences. E vou pregá-la aqui, tá? Feito isso, eu vou aumentar 1 centímetro aqui, né? Eu preciso aumentar 1 centímetro na minha lateral, que foi o que eu tirei aqui no meio, né? E aumentar aqui também 1 centímetro aqui no centro, porque senão ele vai ficar com diferença. Eu tirei e não devolvi, né? Então, eu preciso aumentar. No que eu vou aumentar, ó, eu já aproveito. Vou até colocar mais um alfinete para não sair do lugar. Tá saindo do lugar. No que eu for aumentar, eu já aproveito e já passo a limpo. Ó. Só subir, então, esse decote pra passar a limpo, né? Tiro essas preguinhas aqui e aumento. E aqui, gente, ó, aqui é meu centro. Eu preciso tirar esse bico aqui também, tá? Você vem com a régua curva e tira esse bico daqui, tá? Que senão ele dá diferença, dá problema na costura. Vou passar com carretilha. Se quiser colocar aqui, ó, pra conferir antes de cortar, ó, aqui deu... Tem que ser aqui, aqui tá batendo, aqui tá faltando, né? Então, vem aqui no centro. Deixa eu ver o que tá faltando, acho que tá sobreposto. Deixa eu só deixar ele mais certinho pra não dar problema
de diferença. Então, vem aqui, ó, marcando. Aqui é meu pique. No bico do seio, tá? Conferir, gente, sempre confere, tá? Aqui é meu centro frente, certo? Aqui é o meu decote. Aqui é meu meinho, né? E aqui é minha lateral. Agora é só recortar, vai pra parte das costas, vou deixar reservado aqui. Aqui tá minhas costas. Já vou começar retirando 1 centímetro aqui da minha lateral, pra retirar esse bico daqui. Tem a minha pence aqui das costas, ela tem, teria que ter 3, né? Ela tem 1 pra cada lado. O que que eu vou fazer? A gente vai retirar, ó, eu vou vir com ela até a altura da minha cava. E eu vou retirar 1 centímetro, vou tirar meio pra cada lado. Ó. E vou morrer aqui embaixo a minha pence. Tá? Então, eu subi, deixei ela mais profunda. E agora, sim, a gente vem aqui no centro das costas, vai tirar meio. Lá de cima, ó, porque eu tirei 2 aqui, eu vou tirar mais meio aqui. Morrendo lá em cima. E vou vir com essa régua minha, pode ser melhor a lateral de blusa, tá? Que eu tô sem ela aqui. E fazer uma transição, ó. Para as minhas costas. Eu vou marcar o fio para não perder ele. Já marco o fio, já numero as peças. Agora eu vou cortar para vocês verem. Aqui a gente fecha essa pence e a gente tem aqui, ó. Frente. Decote aqui em cima. Né? O que a gente fecha? O nosso busto. A gente forma o copo do seio. É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar aquele like se gostou do vídeo e até o próximo vídeo.